I just wanna be with you.
Salve, salve, mano! Seja bem-vindo, truta! Ah, essa partida é top. Mas as análises é mais braba ainda, tá ligado? Essa partida é massa, tá ligado? Mas, tipo, analisada ela fica mais, mais completa. Massa. Agora você vai ter a oportunidade de ver isso aí analisado pelo Mano Chess. Rapaz, hoje eu tô quebrado, hein? Pensa num maluco que trampou hoje. Pensa num cara que fez um corre brabo hoje. Pensa, pai tá só o osso. V, dois magrinhos em cima do outro CG, quarto quadradinho, coloca um amplo CD, dias minigon, falou pra não ter nada a ver. Mas quente, um terror nenhum, existe monstrão, quantos parabelum. Mas quente, volta nenhum. Já vamos tacar pau, Vitão. Corem, meu filho, pai já vai começar o Paranauê. Deixa o pai só tomar um nitro aqui pra ligar o cérebro, porque o bagulho é louco. Eu queria correr das análises mais brutas hoje, mas eu falei, quer saber? Cair pra dentro, tio. Sair na pancadaria dos estudos, análise insana e é aquilo. Outro plano, passando pelo corredor polonês. Se afogar nesse pântano, tem sangue no jaco do meu peixe. Eu tô olhando a luz da rua através de um feixe. A vizinha que me viu sair de bike, voltar de caramba, essa tatu ligou pro dente. Vai tremer facinho quando vê dois magrinhos. E aí, como é que foi a semana, Core? Fácil ou pancadão também? Falou que a morte tem nada a ver. Conta nós quente, o porra nenhum. Existe monstrão, conta os parabelum. Contra nós quente, o porra nenhum. Existe monstrão. Tipo meu pai do voajão azul com troco. Grandão redom, quem tá mais alto toma menos toco. Aí de oitão, social, cintão de couro, camisa de botão, dois apertos mostra os ouro. Mas que nunca teve predicado. Mas não faltou o que fez nós prejudicado. Hoje com o coração modificado, se passou edificado. Que? De sozinho ter ficado. A bola da vez, pra sombra da vez. Tarde demais para nós colocar outro plano. Passando pelo corredor polonês. Vendo os amigos se afogar nesse pântano. Tem sangue no jaco do meu peixe. Eu tô olhando a luz da rua através do feixe. A vizinha que me viu sair de bike. Volta de caranga, se atacou e ligou pro take. Não. Por ela vai te levar. Ok. Droga. Vai tremer facinho quando vê. Dois magrinhos seguindo a dobro do CG. Quatro quadradinho igual calão pro CV. Esses dias mini bloma. Falou que a mão tem nada a ver. Contra nós quente, o terror nenhum. Existe monstrão contra os parabelum. Contra nós quente, o voto nenhum. Existe monstrão. Tipo meu pai do voajão azul com troco. Grandão lebão, quem tá mais alto toma menos toco. Mas de oitão, social, cintão de couro. Camisa de botão, dois abertos, mostra os homens. Mas que nunca teve predicado, não. E aí, Core, como é que foi a semana, viado? Hoje com o coração modificado, se passou liquidificado. De sozinho ter ficado. A
agora do vez. Coração pra dar vez. Tarde demais pra nós pular outro plano. Passando pelo corredor polonês. Vendo os amigos se afogando nesse pântano. Tem sangue no jaco do meu peixe. Eu tô vendo a luz da rua através do feixe. A vizinha que me viu sair de bike. Volta de caranga, satacô ligou pro deck. Deixa eu ver essas partidinhas aqui. Que hoje falou com o pau torou. Dois magrinhos seguindo a dobro de CG. Corte quadradinho, coloca uma mão pra você ver. Esses dias me ligou, mano. Falou que a mão tem nada a ver. Contra nós quente, o povo nem nenhum. Nem gente monstrão, conta os parabelo. Contra nós quente, o povo nenhum. Existe monstrão. Tipo meu pai do Vorajão, azul com troco. Grandão Leblon, quem tá mais alto toma menos toco. Mas de oitão, social, cintão de couro. Camisa de botão, dois apertos, mostra o zoom. Mas que nunca teve predicado, né não? Mas não faltou que quis ver mais prejudicado. Hoje com o coração modificado, se passou solidificado. Que? De sozinho ter ficado. Agora da vez. Coração pra dar vez. Tarde demais para nós colar os planos. Passando pelo corredor polonês. Vendo os amigos se afogar nesse pântano. Tem sangue no jaco do meu peixe. Eu tô vendo a luz da rua através de um feixe. A vizinha que me viu sair de bike. Volta de caranga, se atacou, ligou pro deck. Ok. Vai tremer facinho quando vem. Dois magrinhos seguindo a dobro de CG. Corte quadradinho, igual Cauã pro CV. Esses dias me ligou, mano. Falou que a mãe tem nada a ver. Contra nós quente, o terror nenhum. Não existe monstrão, conta os parabelum. Contra nós gente, o voto nenhum. Não existe monstrão. Tipo meu pai do Voyageão azul com troco. Grandão Leblon, que tá mais alto toma menos toco. Mas de oitão, social, cintão de couro. Camisa de botão, dois abertos, mostra os ouro. Mas que nunca teve predicado, né não? Mas o futuro que vive é nós prejudicado. Hoje com o coração modificado, se passou dignificado. Que de sozinho ter ficado. A bala da vez. Coração pra dar vez. Tarde demais pra nós pôr outro plano. Passando pelo corredor polonês. Vendo os amigos se afogar nesse pântano. Tem sangue no jaco do meu peixe. Eu tô vendo a luz da rua através de um feixe. A vizinha que me viu sair de bike. Volta de caranga, se atacou, ligou pro deck. Vai tremer facinho quando vê. Dois magrinhos seguindo a dobro de CG. Corte quadradinho igual Cauã pra cê ver. Esses dias me ligou, mano. Falou que a mãe tem nada a ver. Contra nós quente, o terror nenhum. Não existe monstrão, conta os parabelum. Contra nós vente, o voto nenhum. Não existe monstrão. Tipo meu pai, eu vou viajando azul com troco. Grandão Leblon, quem tá mais alto toma menos choro. Mas de oitão, social, cintão de couro. Camisa de botão, dois apertos, mostra os ouro. Mas que nunca teve predicado, né não? Mas não faltou que quis ver mais prejudicado. Hoje com o coração modificado, se passou solidificado. De quê? De sozinho ter ficado. A bola da vez. Pra sombra da vez. Tarde demais para nós por outro plano. Passando pelo corredor polonês. Vendo os amigos se afogar nesse pântano. Tem sangue no jaco do meu peixe. Eu tô vendo a luz da rua através de um peixe. A vizinha que me viu sair de bike. Volta de caranga, se atacou e ligou pro deck. Os cavalinhos das armas. Vai tremer facinho quando vê. Dois magrinhos seguindo a dobro de CG. Corte quadradinho, qual Cauã pra cê ver. Esses dias me ligou, mano. Falou que amor tem nada a ver. Contra nós quente, o terror nenhum. Não existe monstrão, conta os parabelum. Contra nós quente, o voto nenhum. Não existe monstrão. Tipo meu pai do Voyageão azul com troco. Grandão Leblon, quem tá mais alto toma menos toco. Mas de oitão, social, cintão de couro. Camisa de botão, dois abertos, mostra os ouro. Mas que nunca teve predicado, né não? Mas não faltou que quis ver nós prejudicado. Hoje com o coração modificado, se passou identificado. De quê? De sozinho ter ficado. A bola da vez. Coração pra dar vez. Tarde demais pra nós pular outro plano. E aí? Passando pelo corredor polonês. Vendo os amigos se afogar nesse pântano. Tem sangue no jaco do meu peixe. Eu tô vendo a luz da rua através do feixe. A vizinha que me viu sair de bike. Volta de caranga, se atacou, ligou pro deck. Vai
assim quando vê, dois magrinhos em cima na do outro CG. Quatro quadradinho igual pau amo, cê vê. Esses dias me ligou, mano. Falou que amor tem nada a ver. Contra nós quente, o tema nenhum. Nenhum. Não existe monstrão contra os parabelum. Contra nós quente, o voto nenhum. Não existe monstrão. Tipo meu pai no Voyageão azul com trono. Grandão é bom, quem tá mais alto toma menos touro. Mas de oitão, social, cintão de couro, camisa de botão, mais aberto mostra os ouro. Mas que nunca teve predicado, né não? Mas não faltou que quis ver nós prejudicados. Hoje com o coração modificado, se passou solidificado. De quê? De sozinho ter ficado. A bola da vez, pra sombra da vez. Tarde demais pra nós bolar outro plano. Passando pelo corredor polonês, vendo os amigos se afogar nesse pântano. Tem sangue no jaco do meu peixe. E aí, Take Miller, firmeza, mano? Através de um peixe. A vizinha. Como é que tá aí, velho? Sair de bike, voltar de caranga, se atacou, ligou pro dente. Tá nada. Hoje é 10 horas que começa. Chegou no horário. Eu parei pra dar uma olhadinha aqui que o pessoal tava falando das partidas aqui do Carlsen, que o Carlsen deu um pau. Eu falei, o Carlsen é o Carlsen, né, mano? O Carlsen calça todo mundo na voadora, né? Aí sim. Eu tô dando uma bisoiada aqui rápida, né, meu? Pra poder ficar inteirado com as novidades do mundo moderno do xadrez. Vi aqui que o Artemiev acertou lá grave. Os finalzinhos são brabo. Caiu muito índio na posição, tá ligado? Nada, eu só tô com a touca, mano. Se eu tirar a touca e colocar o boné, eu mesmo. Que jeito de empolgar com 18 anos. Tá tirando, mano. Tá tirando, mano, truto. Eu tô vendo essas partidas aqui. Eu tô ficando impressionido, tá ligado? Finaleiro, os finaleiros tem que estudar, mano. Não tem jeito. Vai ter que sentar nessas técnicas aqui e rachar o coco, velho. Pra alcançar pelo menos uns 20% aí de nível. Porque o finalzinho vai ser osso. As batalhas são sanguinolentas, mano. É o finalzinho que tava osso, né? Porra, três, dois piar menos. O cara rebolou aqui bonito, hein? Deixa eu ver aqui o Radjabov. Ah, o Radjabov. O Radjabov bateu de preta, bateu de branca no Wesley Sow. Radjabov some e depois quando volta, volta lenhando todo mundo, né, velho? Radjabov tem um jeito assim diferente de jogar, né, mano? É compreensível, mas é muito assim. Muito interessante. Um duplex. Até o capivara voa, sabe, né? Mas, tipo. Maluco, que posição que esses malucos jogam, velho. Você tá conseguindo ver aí ou nem? Né?
Ah, demorou. Já nós start esse bagulho aqui. Eu quero passar bem rapidinho aqui. Opa, uma Mediarov bateu no Naka. Isso eu não vi, não. Eu curto uma Mediarov, eu sou fã do maluco, velho. Ainda mais quando ele bate nos cabritos, tá ligado? Quando ele senta o as. Eu gosto das linhas que ele joga. Position, bem position. As pecinhas vão entrando aos poucos, devagar. Eu gosto das ideias de uma Mediarov. Ah, é que o Nakamura é mais casca grossa, né, mano? Mas mesmo quando ele joga assim contra eu, mesmo ele sendo bem malo, eu curto ele muitas vezes quando ele joga contra o Kars. Eu fico querendo ver o Kars ficar nervoso. Quero ver o Kars ficar bravo quando perde pra ele. Mike Collin. O Naka tem umas paradas assim que às vezes, sei lá, parece que ele acaba irritando os caras assim de um jeito. Olha o finalzinho de bispo contra cavalo, brabo demais, ó. Vamos ver como é que ele extraiu isso aqui. Pá. Parece que não vai ter nada, né, mano? Mas os caras acham leite de pedra dessas porra, meu. Tira leite de pedra, vamos dizer assim, né? Ah, o Peter Leco é legal. Mas você sabia que, se eu não me engano, tem uma história que o Peter Leco virou o Peter Leco 2700 lá, um brabão do xadrez por causa do Leitão, né? Você ficou sabendo dessa história? Eu fiquei sabendo meio por alto, assim, falou que o Leitão ganhou dele no Mundial e depois daquele ele prometeu nunca mais, sei lá o quê. E aí, eu falei, porra, que azar do Leitão, né? Melhor ter perdido o Mundial e sido tipo, top 10 do mundo por um tempo, né? 2700. Derrota pro Peter Lek pesou, né, mano? É, então. Acho que teve um mundial de jovens aí. Na época o Leitão ganhou dele e ele prometeu que nunca mais ia essas tragédias acontecer. Porque deve ser foda, né? O europeu deve olhar um cara do Brasil assim, ele não deve respeitar muito, né, mano? Você pega, assim, às vezes na internet, né, cara? A raiva que os caras ficam quando perde, os caras fortes, assim, perde. Os comentários que os caras fazem, é uma parada muito sinistrona, sabe? Depois dá uma averiguada pra ver, confirmar se é isso mesmo, tá ligado? É, o finalzinho ali, o Mamed mamendiou na orelha dele. É, aqui o So sentou o dedinho no... Ah, então, São, né, mano? São bruto, né? É massa ver os cavalos dar as coicinhas dele, né? Ah, mas aqui é a vingança, ó. Sabia, ó, o Nakamura é meio vingativo, né? A certeza. Ele levou a voadora e já voou. O legal é que ele tá jogando muito mais D4 de uns tempos pra cá do que antes, né? Ah, sim, provavelmente. Provavelmente. Mas tinha um cara da América do Sul, que é o Julio Granda, tá ligado? O Julio Granda era um cara que ia lá e dava trabalho, hein, meu? Se eu não me engano, o Julio Granda chegou a 2700, tá ligado? Era um cara, assim, casca duríssima no hall ali do xadrez, tá ligado? Mas, agora ele envelheceu, né? Não tá na mesma pegada, né? Mas, tipo, na época, quando ele é mais novão, ali entre os 30, 40 e poucos anos, meu irmão, pensa no maluco brabo. Uma Mediarov tentando explorar as casinhas fracas do Rock, mas parece que não explorou nada, né? Só tomou pedalada, né? Até que enfim.
Não deixa entrar nada, meu. Olha, o jeito que os caras bloqueiam as posições é muito massa. Eu vejo assim que os bloqueios das entradas, as proteção. Às vezes é um jeito assim que parece obscuro, né? Mas é muito válido, né? Que eu fico olhando assim e falo, caramba, meu. É uma exposição legal mesmo. E essas posiçãozinhas aqui o Naka não perdoa, né? Com a qualidadezinha ele vai ficar até 2100 pra virar. E vira. Carson Yonishigiri, o Aronirã, Temiev Lagrave. Ah, o Lagrave se vingou também. Houve altas vingancinhas no negócio, né? Altas revanchezinhas, assim, altas. A Karokanzinha de novo dele, dessa vez não deu, não. Os caras já sentou lá, já digitou meia dúzia de preparação e já falou, agora você vai ver, miserável. Agora eu tenho uns truques pra você. Tava vendo umas análises dos caras de final, pelo amor de Deus. É muito detalhista, tá ligado? É muito refinado. Tipo, porra, cara, os caras não, assim, pode até errar, mas é muito difícil. Gambito da Escandinava? Você tá falando da defesa escandinava? Defesa escandinava, você falando, ou gambito escandinava? É, o gambito é aquele que o cara entrega mais um peão, o cara joga D5, D6... Ah, mano, eu penso assim, se você é um cara que gosta de gambitar, a primeira coisa que eu pergunto pro maluco, você é um jogador que estuda violentamente fundamentos táticos, você domina dinâmica, é foda nisso? Se você é foda nisso, meto-lhe pau nos gambitos. Vai pras golpearilhas e tem que estar com o cálculo em dia. Agora, se não tá... Não é bom ficar arriscando, não. A não ser que for pra zoeira, tá ligado? Fala aí qual que são esses lances aí, mano. Icelandic. Fala pra mim aí que às vezes eu não lembro das variações, não. Manda as variações pra mim, dá uma olhada. Pra mim ver aí. Fala os primeiros lances aí. Tomou peãozinho na hora pra não perder tempo, né? Olha, o cara manobrou essa posição aqui. Porra, de um jeito que, olha, meu irmão, que coisa de maluco. Jagger. É, agora não dá, né? Esse dame F8 aí é muito maldosinho. 70 lances pra garimpar o pontinho, né? Trabalhou, hein? Mamedyarov, Nakamura. Rapaz, o Mamedyarov bateu de novo no Nakamura, velho. E olha que bateu online, né? Online o Nakamura foi brabo demais. Você tá louco, velho. Eu tô por fora dessas partidas, cara. Porra, tem que parar, tem que trabalhar menos. Ah, tá, não. É o gambito lá, o gambito da Escandinava, né? Ah, velho, se você é um cara dinâmico, é que eu te falei, vale pro mesmo sistema, E4, D5 é por D16. Então, se for isso aí, se você tem conhecimento tático, tá em dia, tá calculando bem, e os golpes tá tudo afiadinho, tá calepau. Agora, se é aquele negócio que no quarto lance, quinto, sexto lance, já tá duvidoso, melhor jogar umas coisinhas mais firmes do que partir pra gambiteira e ficar enrolado, tá ligado? Aqui eu perguntei, tinha uns peão que falavam assim, ah, cara, eu só perco. Daí eu falei, tá, quantos lances o cara conhecia da teoria do negócio? Aí o cara pegava e falava, ah, eu estudei até o quinto lance. Eu falava, ah, filho, aí não dá, né? Você estudou a teoria do negócio que você joga até o quinto lance, a tendência é você rodar e rodar bonito, né? Não vai ter boi. Aí joga bonito. É, isso aí foi doído, hein?
É, o Mamedyarov costurou o ventre do Nakamura, parte 2, né? Rapaz, deixa eu ver aqui, o Carson e o Nishigiri. É, essa partida aqui, eu tô achando que é essa aqui que os caras tão mamando os ovos do Carson, né? Deixa eu ver. O Carson, não sei o quê, bababu, bububu. Essa aqui, ó. Falar que essa partida foi a partida do milênio. Não. Como que eu paro isso aqui, mano? Pausa. Vamos ver aqui. O E4ão jogou siciliano, já jogou que nem macho. Já merecia o ponto aí. Ok. Tal. Ok. Pay. É, o Carson já trocou a Damovski por Dynamic, mais pedras. Já jogou como campeão, né? Defendeu os pontinhos, saiu para H4 porque D4 não prestava, H5. Tomou para defender o Horse. D5 para ter as pecinhas participarem, ter um respiro. F5 para dar um E-quebles. D6 para bater no cavalinho. Tomou. Posição terença. Vamos ver como é que ele vai reagrupar. Todas as pecinhas reagrupadas. São três peças pela dama. Vamos ver. E5 é forte porque libera o bispo. Ok, tomou. Agora as crianças estão tudo em sincronia. Olha, todo mundo defendendo todo mundo. Ninguém abandona ninguém. Ninguém deixa ninguém aqui. Ok. Carcesito todo firme na posizione. É, posição do Carcesito. Rapoto das crianças. Agora levantar. É monstruoso. Posição sólida. Solidic. Passou. Peão. Três pecitas. Impressionante. Bispo E6. Passou o Horse, vamos lá. Olha o perro. Tchau aqui agora. Hacker de novo e dama. Aí acaba, né? E aí morre. Porque agora vai ter que tomar lá e bispo pôr. Aí não dá, né? Três peças mais a torre peão. Essa dama não faz nada contra o Carson. Rapaz, o Carson deitou no Anishigeri, hein? Meu Deus. Forgou, hein? Rapaz, empatou. Não gosto de ver empate, não. Ó, o Nakamura se vingando aqui. Parece que foi Pancrase. Nossa, o Nakamura é muito foda, né? É, tem gente que não gosta dele. E4, D5, cavalo. E por D, cavalo F6. E4, D5. Tá, escandinavo. Peão toma, cavalo F6. Aí C4, aí E6. Ah, mano, sei lá, cara. Qual que é a probabilidade disso dar bom? Deixa eu ver aqui. Você mandou aí, deixa eu ver aqui. Ferramentas, aberturas. Você sempre tem que ir lá dar uma olhada nas probabilities, né? Pra ver se isso presta. Deixa eu ver. 4, D5, E por D, cavalo F6. C4 dá 37% de vitória pro branco. E6, é... Parece que tá tudo meio ligado aqui, né? E aí, o cara toma o peão, o que ele faz nessas posições? O correto é tomar. Olha, pelas estatísticas aqui... Então, pelas estatísticas aqui tá dando que... 37 vitória, 25%, 38. Mas acho que o C4 não é o melhor lance, né? Se joga lá, o melhor é jogar o D4, né? É, jogar assim, né? Firme, sólido. D5. Cavalo F3. G6. C4. Aí a gente tem umas partidinhas aqui de história. É, jogar o C4 é uma linha que ajuda mais o preto, né? E toma. É, C4 tá lá numa linha assim que não... Lá embaixo, primeira, segunda, terceira, quarta opção. Tem 800 e poucos games em cima disso. E6.
Bom, se a porcentagem da posição favorece tudo isso, jogando assim é uma coisa que você pode considerar, mas tem que considerar que tem o D4, tem outras linhas, então tem que ver lá, né? Porque você viu, né? Alterou aqui, mudou para D4, a probabilidade de vitória do branco é 41%, é bastante chance, hein? 35% de empate e 24% de derrota. Então, analisando friamente aqui, eu acho que, mano, podemos dizer aí que ela na posição um tanto perigosa, não? Mas como é que é a tua probabilidade? Quanto que você ganha nisso aí? Qual é a porcentagem de vitória aí? Você ganha mais que perde? Perde a maioria? Perde a minoria? Porque tem que fazer uma análise em cima desses temas assim, baseado nisso, né? Tem que jogar umas 1.000 partidas disso e ver a estatística que dá. Se a estatística for boa, taca ali pau, tá ligado? Se caso não for... E aí, Gabriel? Salve, meu filho! É, mano... Tava vendo aqui os Paranauê aqui, as brincadeiras não tão... Eu tô acompanhando aqui rapidinho umas partidinhas do Lichess, tá ligado? Os Paranauê não tá brinquedo não, cara. As pancadarias tá comendo solto ali, cara. Nakamura teve que ralar o Chan. Desafio Take Me aí, mano. Caralho, tudo isso? Tem quase 10 mil partidas? Meu irmão, eu achava que eu com 40, 100 partidas eu tava com muito. Caralho. Pô, partida rolando aqui, eu esqueci de ver. Pessoal, algum pessoal tá chamando pra Bullet, esses negócios tudo aí. Eu falei pra galera que eu ia dar um stop do Bullet até passar o brasileiro, tá ligado? Ping, essas coisas, pra deixar meu cérebro só analisando, sabe? Pensando em xadrez lento. Porque eu sei que se eu tiver viciadinho no Blitz, eu vou estar muito entediado pra esperar as posições. E normalmente dá merda quando faz isso, tá ligado? Dá merda. O Nakamura rapou o rabito dele. E o Nakamura bateu de novo no Mamedyarov. Deixa eu ver essas partidinhas aqui rapidinho. Essa é a última. E aí a gente já começa. Deixa eu só ver essa aqui. É, não. Você tem que, ó... É bom você fazer esses problemas assim bastante, viu? Mas procura pegar problemas mais complexos e gastar mais tempo pra enamorar eles, viu? Porque faz uma diferença do caramba. O que deu pra perceber aqui nas partidas, o que eu tô olhando do Nakamura, é que ele contra o Mamedyarov, ele vai pianinho, mano. Ele não força nada. Ele fica bem de boinha, só esperando dar uma beliscada no Ralph. No Mamé. É interessante ver assim, né? Dois peões fracos. O cavalo fica sem se explicar. E mais um finalzinho, né? Meu irmão. Tem um estudo aqui, ó. Nessa posição, similar a essa, é chamada posição de Hauser, que é o tema cavalo superior a bispo. Mas como tem o cavalo aqui, provavelmente essa posição seria muito maior a vantagem se só tivesse o cavalo, né? Mas é uma ideia. Ah, tomou cavalo. Ver como é que ele vai explorar isso aqui. Meu irmão, não parece que ganha isso aqui, velho. Porra. Como é que o cara faz milagre nessas posições, irmão? Ah, entendi.
defender, né? Deixou cair a ala do rei inteirinha, né? Não tem como segurar o B.A. Bora! Bom, a gente vai começar. Bora começar os estudos aí. Quem tá aí presente, vamos tacar le pau. Os caras só pra me sacanear, né, seus viados? Só porque eu tô fora dos bullets, dos ping. Ó, eu falo pra vocês, não sei se vocês vão jogar o Campeonato Brasileiro lá em Cuiabá. Eu tô meio que engatinhando pra ir pra lá, tá ligado? É, eu, a primeira coisa que eu vou fazer é só partida pensada, só análise, só jogo lento. Você tá de brincadeira, de promessa? Então estuda um ano, mano. Um ano. Que vai ser bom. Vamos lá, eu deixei montada a posição pra gente começar a treinar. Porque... deixa eu ver se tá aqui. Não, não é essa aqui não. Deixa eu ver, mano, chess. Deixa eu ver aqui a partidinha que nós vamos estudar hoje. Anderson e Chris Kresek. Deixa eu tirar esse book de abertura. Vamos lá. Bom, a partir daqui de hoje que a gente vai estudar, rapaziada, é o seguinte. É um tema bem bacana. E é importante estudar a história, porque a história ela facilita a vida da pessoa, certo? Você entende os contextos históricos. Com o contexto histórico, você deixa de sofrer as consequências de não saber o motivo de certas coisas. Aqui a gente está entrando aqui num trecho histórico falando sobre gênios ou gênio da combinação, né? O desenvolvimento dos vínculos internacionais em meados do século XIX foi imediatamente refletido no xadrez também. O incansável Staunton, que há tempo sonhava em organizar um torneio dos principais jogadores do mundo, decidiu fazer uso de uma ocasião conveniente, a grande exibição industrial de Londres, desde o momento em que o príncipe Albert propôs em 1849, tendo recrutado o apoio de Sir George de Chess Club. Ele montou um comitê organizador e enviou os convites a toda a Europa. Naquele tempo, a América ainda não era muito notável. Aí ele coloca aqui, entre aqueles convidados estavam os mestres mais fortes de todos os países. O tal do Saint-Amant, o Kritsky da França, o Löwenthal, um tal de Cizeng da Hungria, o Petrov, que todo mundo deve conhecer pela defesa Petrov, né? O Genisch, o Schmuff da Rússia, o Laza, Roberts e o Mate da Alemanha. Embora por vários motivos Saint-Amant não tenha podido participar, nem os jogadores russos em Laza, o número 1 da Alemanha, por uma decisão da Sociedade de Xadrez de Berlim, ele seria substituído pelo relativamente pouco conhecido Andersen. Porra, caralho, o pouco conhecido Andersen. Pra quem conhece um pouquinho de xadrez, já sabe que o Adolf Andersen era um monstrão no xadrez, né? Principalmente nas combinações, né? Que a gente vai ver agora aqui uma partidinha dele de combinação, o cara era... casca grossa, mano. Adolf Andersen. E olha, pouco conhecido. Isto dificilmente minimiza a importância do primeiro torneio internacional da história de xadrez. Aparentemente, com o objetivo de economizar, eles não jogaram pelo costumeiro sistema de todos contra todos, mas eliminatórias, que é adotado atualmente nos campeonatos da FIDE, né? Os 16 jogadores foram divididos em 8 pares e mini-matches de 2 vitórias. Empates não eram contados. Os perdedores eram eliminados e os vencedores continuavam a batalha. Agora, em um mini-match do primeiro, né, ao chegar ao quarto, a 4 vitórias, o número de partidas foi aumentando por exigência dos jogadores. Logo no primeiro match, o sorteio juntou 2 potenciais favoritos. O tal do Andersen, que falou que era desconhecido, né? O Adolf Andersen, e o tal do Kizitsky. Embora o mestre alemão tenha vencido de 2-2 uma série de partidas amistosas nos dias seguintes, Kizitsky saiu por cima, né? Ganhando o match. Entretanto, foi uma dessas partidas amistosas
que ofuscou todas as histórias de Anderson em Londres e fascinou o mundo do xadrez. Kister Sky prontamente enviou um resultado por telégrafo para sua revista La Régence de Kling e Roberts publicaram na primeira edição da sua nova revista, The Chess Player. A revista Winners... Ó, uma coisa que é legal, né, cara? Os caras lá da Europa, eles desde o século XIX, antigos, os caras já têm essas paranauê de revista, tá ligado? É, isso aí eu acho que é uma parada massa pra caramba, né? Uns paranauê de revista, de estudos e tudo mais. Isso faz toda a diferença, né? Essa partida foi encontrada por Steins e Tigorin Hatch e houve muitos outros enxadristas famosos, além de outros menos conhecidos. Transcorrido quase um século e meio, foram acrescentadas novas análises pelo grande mestre Robert Hubbard na American Chess... ou melhor, Jornal Americano de Xadrez, né? Entretanto, encontrei algumas correções. Então, essa partida é uma partida amistosa que foi jogada em 1851. Foi um gambito do rei no código C33, que foi jogado entre Anderson e Kieserski. Jogou E4, E5, e aí a escolinha romântica, né? O F4, o peãozinho, o gambitoso do rei. O gambito do rei era a abertura mais popular daquela época. A iniciativa, a qualquer custo, o sacrifício de material na fase inicial era considerado um sinal de bom gosto, a recusa em um comportamento reprovável. Então você tinha que comer o gambito do cara, senão os caras falavam, mano, você não vai aceitar, você é um sei lá o que, sei lá as pira que os caras tinham, tá ligado? Mas não era visto com bons olhos se você recusasse o gambito do cara. Então você tinha que comer aquela porra. Aí E por F, bispo C4, dama H4 xeque, rei F1 e o B5. Aí ele diz aqui que o B5 é um lance que interroga, né? Aí capivara, que a capivara faz o que quando tem um peão grátis? Ele come. Quando eu fui forçado a jogar de pretas nesta posição, numa partida de exibição temática contra Short em Londres em 1993, quem tá dizendo isso aqui, esse comentário é o Garry Kasparov. Pensei por 10 a 15 minutos e queria abandonar imediatamente. Eu simplesmente não entendi o troco do que esse peão foi entregue. A troco de que o peão foi entregue, né? E aí, não dá pra saber, né? Vai saber. O negócio é gambitou, come e se foda, né? Mais ou menos assim. Eu não sabia, cara. Em 1993, o Kasparov teve que jogar uma partida assim, de pretas, e teve que engolir a posição e não sabia por quê. Que foda, os caras tinham umas piras muito loucas, né? Aí cavalo F6, cavalo F3 e dama H6. Favorece as brancas tanto H5. Ele diz assim, se ele optasse por jogar dama H5... Aí responde cavalo C3, bispo B7 e bispo C4. Glaskov e Esterin. Quanto E5, ele comenta aqui, Ubner, né? Acho que deve ter alguma ideinha por cima desse E5 brabo aí. Vamos lá, mas aqui foi fantasia só, né? Aí vamos pra realidade. Opa. Aí jogou D3. Cavalo H4. Cavalo H4 não, cavalo H5, né? Ele diz aqui que o Kieserski baseia seu jogo em uma ameaça tática, que não habitualmente freada por Anderson, né? Melhor seria aqui nessa posição... Ele diz que o melhor seria jogar bispo C5, D4, bispo B6, cavalo C3, bispo B7 e bispo D3. E Anderson Poulscher Lips 1852. Nossa, partidas antiguíssimas, né? Vamos lá. Aí a partida voltando para a realidade. Jogou cavalo H5, aí cavalo H4. Ó, defendendo contra o... Porque esse cavalo H4 defende contra esse lance aqui, né? Cavalo G3,
que é duplo, não pode tomar porque a dama toma a torre. Básico assim. Aí jogou cavalo H4. Aí jogou dama. Dama G5. Cavalo F5. E aí diz que C6 é o lance que interroga. Ele diz que o melhorzinho aqui era jogar G6, né? G6zinho aqui era mais firmezinha, né? Deveria ter sido jogado contra isso, mas não foi. Aí jogou o C6, tomou o G4. Não pode fazer o ampassant porque a Adamovski está caindo aqui em G4, né? E aí a situação está horripilante. Aí cavalo F6. Torre G1, né? Para não deixar tomar o bezerrinho ali. Aí caiu o bispoide. Agora H4. Diz que o H4 é um lance fino, né? É, bem, bem fino, né? Deixa eu ver aqui. H4. Blá, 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 blá. Aí, dama G6. E H5. Aí, dama G5. Aí, jogou dama F3, ameaçando tomar em F4. E ganhando a dama, né? Aí acho que agora ele tem que tirar o cavalo de alguma forma. Tirou o cavalo para G8. É, a posição, assim, questão de material, a preta tá levando. Mas olha isso aqui, cara. A galera tá tudo lá morrendo, né? Tá dormindo em um. Aí bispo por. Aí dama em F6. Aí respondeu cavalo F3, cavalo C3, quer dizer. Bispo C5, ameaçou a torresma. E aí cavalo D5. É o espírito da época, né? Às vezes você vai analisar as partidas aqui, você vai encontrar muitos erros no proceder. Mas o conceito deles era ultra dinâmico, né? Enfia as peças para cima do rei e mate. Então não tinha o que ficar fazendo, né? Era para atacar e fazer tudo que tinha que ser feito para vencer a partida. Aí dama por G2. Bispo D6. Ó, já ofertou os doces, né? Bispo D6. Ó, diz que o bispo D6 é um lance duvidoso. Ele diz assim que no início... O bispo D6 é o início de uma brilhante combinação, né? Cuja correção, no entanto, é duvidosa. Max Elve, né? Com este lance, as brancas desperdiçam uma vitória fácil. Talvez a vitória em si, né? Ele diz aqui que ao invés de bispo D6, jogaria aqui simplesmente um D4. Deixa eu ver como é que segue esse paranauê aqui. D4. Dama por A1. É uma posição interessante, né? Rei G2. King de Tichu. Cara, que análise longa, hein, mano? Rapaz. Aí, dama B2. D por C5. É, do jeito que foi, não foi tão legal, né? Na análise aqui ficou mais chata a situação, né? Cavalo A6. Cavalo D6. Rei F8. Bispo E5. Ameaçou mate lá, né? Vamos ver como é que continuaria. Bispo E5. Dama por C2, cheque. Vamos ver pra onde que esse king foge. Pra H3. Então, H3. F6. E cavalo por F6. Com mate. Essa era uma linha possível na posição. Vamos voltar para a realidade. Aí bispo D6. Bispo por G1. E5. Deixa eu ver qual que é o outro lance tranquilo com ameaça elementar de cavalo G7. Né? Ele está dizendo que joga esse para impedir que a dama volte à defesa de G7. E ameaça o cavalo por G7. Aí dama toma. E rei E2.
E agora a gente tem todas as peças brancas, né? Participando, não pode errar no arremate aqui. Aí seguiu cavalo A6. Cavalo pro G7, check. Rei D8. E aí o lance brilhante, né? Maravilhindo da posição, que é dama F6, check. Cavalo por. E bispo mate. É, meu irmão, os caras das antigas jogavam bem, jogavam muito bem, sabe? Essas eram partidas brilhantes, né? Ele diz aqui, né? O objetivo, né? Objetivamente, a partida de é um tanto quanto fraca, superficial, mas no final, depois de sacrificar ambas as torres, um bispo, a dama, o mate foi suficientemente puro, econômico e preciso. Um final raramente elegante, quase que forçado. A incorreção de toda a combinação ser esquecida, né? Eu vi mais tarde, né? A combinação com o sacrifício de ambas as torres em suas casas iniciais veio a ocorrer muitas vezes, incluindo partidas de Steinitz, Alekhine e tal. Depois eu vou querer dar uma olhada nessa questão, né? Desses arremates, dessas posições, porque, né? Aconteceu na partida dos Brabão, né? Do Alekhine, do tal, de uns caras assim, do Steinitz, né? É que o Steinitz, não sei se ele era tão combinativo, pra mim ele era um cara mais posicional, mais sólido, né? Agora você pega os caras como Tal e Alekhine, eles eram extremamente criativos. Então posições como essas, assim, pra caras como eles, eram de fato posições bem que casavam com o espírito e a natureza dele, né? Voltamos, no entanto, né, ao torneio da eliminatória de Londres, nas quartas de finais, Anderson superou o Sesi. Cara, tem muito jogador aqui que eu vou ter que, francamente, eu vou ter que dar uma pesquisada. Tem jogadores da história que a gente passa por cima, assim, às vezes os caras eram brilhantes, mas como os caras não tiveram muito foco, muito destaque na história, passou batido, ninguém ficou sabendo, ninguém conhecia os caras, e aí os caras ficaram meio que apagados na história, né? Então essas questões históricas, assim, do xadrez, principalmente no livro dos meus predecessores, eles são livros muito importantes para serem estudados e conhecidos. Isso vai fazer uma diferença tremenda, assim, no conhecimento geral da galera. Demorou? Bom, para quem está acompanhando aí, pessoal, eu não vou fazer muitas análises hoje, tá? A gente vai estudar uma ou outra partidinha aqui, mas nada muito denso, porque, cara, sexta-feira é pancada para mim. Tá ligado? Mas vamos lá. Ele tá dizendo aqui, voltamos então, né? No entanto, no torneio de eliminatório de Londres, né? Onde o Anderson superou o tal do César. Depois de perder as duas primeiras partidas para ele, se as regras iniciais tivessem sido mantidas, o primeiro a vencer duas partidas, né? Estaria classificado. A história do xadrez teria tido outro rumo. Então o sorteio pregou uma peça cruel nas semifinais. Anderson enfrentou o principal favorito, que era o Staunton. Howard Staunton. Esse nome é de presença. Chega na sua casa, o cara... Qual é seu nome? Howard Staunton. Howard Staunton. Nome do cara é de presença. Aí, favorito... E para horror dos fãs ingleses, infligiu uma derrota incontestável. Com isso, foram exauridas as dúvidas do torneio na final de Anderson. Anderson derrotou o turista local, Weevil. Ganhou o primeiro prêmio. Staunton ficou em estado de choque, né? Afinal, sua reputação de melhor jogador do mundo havia sofrido um duro golpe. Contudo, como a organização do torneio, ele perceber a sutileza do sistema eliminatório e mesmo antes do começo... Ele havia encontrado uma forma de se garantir nas regras, né? Pilantrinha, né? É um vacilão, né? Se garantir nas regras. Olha como é que pode, né, cara? Os caras até lá naquela época já tinham os bilhaquinhos, né? Ele havia encontrado uma forma de se garantir nas regras. Estava escrito que o vencedor estava obrigado a aceitar um desafio de qualquer participante. Um tipo de direito a match de volta. Staunton prontamente desafiou o ofensor a um match. Foi sugerido que eles deveriam jogar para melhor de 20 partidas decisivas. Puxa, é um bunda mole pilantra mesmo, né? Já salvou a reputação. Vamos ver o que ele fez aqui. Mas ele adoeceu as férias, né? Adoeceu.
As férias de Anderson terminaram e ele teve que voltar para casa. É pena, esta batalha de titãs nunca ocorreu de fato. Aqui, mas que coisa maravilhosa, né? O cara faz tudo o que tem que fazer, tenta gambiarrar o torneio, tenta fazer um Paranauê e no final se fode. É isso aí, né? Quis dar uma de malandro, pagou, né? Pegou Covid. Brincadeira, nessa época não existia Covid. Tinha outras doenças, mas não Covid. Ele adoeceu, ok. O novo rei sem coroa do xadrez era o Adolf Anderson. 6 de julho de 1818 a 3 de março de 1879. Nasceu em uma família pobre em Breslau, agora em Orkhal, onde se graduou na universidade e viveu quase continuamente por toda a sua vida, ensinando matemática e alemão numa escola secundária. Conheceu o xadrez aos 9 anos e aprendeu pelos livros de Philidor, Moses Herschel, um divulgador do trabalho do greco Stemma, e do jogador vienense Jonas Augeier. O autor do melhor manual de idiomas alemão, permeado, né, com o espírito da escola italiana, foi atraído por composições e publicações e uma coleção de, olha os nomes aqui, né, Aufgaben für Schiller. Se eu sei traduzir isso, nem fodendo. 1842 a 1852. Lá pelo meio da década de 1840, ele jogava num nível amador, sendo inferior a Laza, Bledow, Meyer e Löwenthal. Gente, olha, eu vou pedir um big de um perdão, mas eu sou um acéfalo para ler os nomes corretamente desses caras. Um dia eu vou procurar alguém que saiba pronunciar isso e me pedir para me ensinar a pronunciar o nome dos caras. Eu falo Löwenthal, mas eu não sei se é Löwenthal ou Löwenthal. Mas fez um tremendo progresso ao estudar os trabalhos da escola moderna. Lewis e Walker, ao analisar a partida dos mestres antigos, especialmente os encontros de Labordanias e McDonald, né? Em vista, né, visitas rápidas a Berlim, medida as suas forças com jogadores fortes, que ficavam impressionados com sua combinação mágica, e logo foi considerado uma estrela em ascensão. Depois de Londres, né, do campeonato de 1851, seus compatriotas organizaram uma verdadeira coração para o Anderson, mas ele ainda tinha que demonstrar que seu triunfo em Londres não tinha sido um acaso. Deixa eu pensar aqui. Eu acho que ele rodou na mão do Paul Morphy, né? Deve ter levado uma voadora do Paul Morphy. Ah! Não, eu relaxo mesmo, mas eu falo aí porque é foda, né, mano? É, porque o Anderson aqui, eu tô vendo aqui e tal, batendo nos capivara, bateu no Stoughton, era o de fama, mas... O Morphy entrou em que hora nessa brincadeira? Deixa eu ver aqui. Demonstrar o seu triunfo em Londres não tinha sido um acaso. Na época havia poucos torneios e era preciso provar a sua força mais com conquistas criativas do que competitivas. Então era o seguinte, mano. Você tinha que mostrar que você era bom de golpe. Se você era golpeador forte naquela época, meu irmão, você era considerado. É, isso que eu desconfio, Jim. Eu desconfio disso mesmo, mano. Perdeu pro Murphy e deve ter perdido bonito. A partida que segue literalmente enfeitiçou seus contemporâneos, que seguido o exemplo de Steinitz, uma sempre verde na coroa dos louros do maestro. Nossa, mas que expressão mais ridícula, né? Vocês conseguem compreender isso? Olha só, eu vou ler de novo para ver se não é analfabetismo meu, né? Ele diz assim, que a chamaram seguido o exemplo de Steinitz, uma sempre verde na coroa do louro dos mestres alemães. Tigorin também, como muitos outros, considerou uma das partidas mais brilhantes. É umas expressões antigas muito chapante, né? Eu fico assim, tem hora... Falei, what? What the knack, man? Aí tem mais uma partidinha aqui dele contra um Anderson e do Frosne. Cara, é uns caras, assim, que historicamente... Nossa, eu já analisei essa partida, como eu tive coragem. O bom é que é uma partidinha curta, né? Mini partida, né? Vamos ver aqui. Partidinha de 21 lances.
Ah, provavelmente, né? Você, eu, porque eu releio e falo, porra, será que eu sou uma besta do caramba que não sei ler? Ou essa merda tá errado mesmo? E aí eu tenho que lembrar que quem traduziu esses livros aqui foi o Vescov. Mandar uma cartinha pra ele, ó, Vescov, me ajuda aí, mano. Me ajuda eu te ajudando, hein? Fala do Vescov, o cara é um monstro. Anderson. Tracinho J. Ponto do Fresne. Do. Cara, por isso que eu gosto do nome brasileiro. Qual que é o adversário? É o João. É o Pedro. Fácil. Agora quem que você pegou? Eu peguei o Lilital. Peguei o Snevs. A Krokovnikovic. Porra, meu. Aí é foda. 1852. Foi uma C-52. Pra quem não sabe, uma C-52 é o gambitão Evans. O gambitão Evans. Vamos lá, deixa eu ver se o Joaquim tá aqui. Criar capítulo. Vamos ver aqui, foi um gambitinho Evans. O Anderson tá de branqueta de novo. Professor de matemática, calcularilho, gorperilho. É, o Bugulho... Tem um cara chamado Bugulho Jubov. Mas esse Bugulho Jubov... Não dá, né, mano? Tem uns nomes assim, muito foda. Aí jogou E4, E5, cavalo F3. Se foi um Evans, não tem que pensar muito, né? Cavalo C6, C4, BC5 e tomou-lhe um B4. Bom, o Gambito Evans, que era do, acho que se não me engano, era do Capitão Evans, que era do Exército, agora eu não sei se era, não era do Exército, que era da Marinha, o Capitão Evans, acho que era da Marinha que inventou essa abertura aí. Você tem que dar uma olhada na história direitinho, mas esse B4 nada mais é do que deslocar o bispo para controlar o centro, né? Aí, também em voga na época, aí bispo toma B4 e ele diz aqui, como Capablanca dizia, o modo de refutar um gambito é aceitá-lo. Sei não, hein? Capablanca tinha umas ideias boas, mas nem sempre, né? Aceitar os gambitos é meio esquisito. Deixa eu ver aqui. Aí ele diz assim, poderia seguir bispo B6, A4, e as brancas têm mais espaço. A5... A6 mais sólido, B5, horse vai para D4, cavalo para D4, bispo para D4, deve jogar um C3 agora, C3, bispo para B6 e o D4. E essa é a ideia mesmo, E por D, e aí diz que o Rock nessa posição exclama, deixa eu pensar por quê, se ele toma, será que ele leva uns paranauê de bispo a 6 cortando? Um dama entrando lá. Será que é isso? Aí ele diz... Ah, tem explicação aqui, né? Se ele faz C por D4, o preto responde D5, e aí é o preto que exclama na posição. Agora vamos ver aqui. Agora vamos sair da outra parte da fantasia. Rock. Fantasia parte 2. Rock. Cavalo E7, bispo G5, H6, bispo toma o cavalinho, dama toma, nada do que eu pensei, e C por D4. Não pode tomar o peão, que senão perde dama, né? E as pretas não conseguiam igualar. Kasparov, Piquet, Amsterdã, 1995. Ah, tem uma partidinha do Kasparov jogando isso aqui, depois eu quero ver, hein, meu irmão. Interessante isso aqui, hein? Agora voltando para a realidade, para a vida real, os lances reais, C3, bispo A5, mandou o bispinho lá. A linha defensiva clássica, devo mencionar que Jean Defne era um pupilo de Anderson. Ah, mano, era aluninho jogando contra o professor. Ah, um maestro bastante competente, autor de alguns populares manuais de xadrez. Hoje em dia, ó, isso é bom saber, hein? Vai ficar capivara atualizado, é capivara
atualizada. Joga bispo E7, D4, cavalo A5. É, e também está na moda, por exemplo, bispo E2. Aí ele volta aqui. Se pá, cavalo por E5, cavalo por C4, cavalo por C4 e toma um D5. Aí joga E por D5, dama por D5. Rapaz, que linhazinha, cavalo E3 e menos dinâmico. É um joguinho feijão com arroz, tá ligado? Nada demais, nada acontece. É o que o Caspa menciona aqui. Fala, é isso aí. Mais ou menos. Aí voltando mais no que o Capivara gosta. E se ele joga D4 lá no sétimo lance? Deixa eu ver aqui no sétimo lance. E se ele joga bispo E2? Vamos ver. Se ele joga lá o bispo E2. O bispo E2. Se joga C por D4, é dama por D4. Aí cavalo F6. Aí ele menciona assim, se ele optar por cavalo, vem aqui, em C6. Olha que linha curta, né? Os caras falam que era só uma curtinha, partidinha curtinha, mas nem é. Se joga cavalo C6 aqui nessa position, nessa análise subvariante... De subvariante, de subvariante. Ué? Pera aí. Acho que o Capivara se perdeu. Tá ok. P2. Dama D4, cavalo F6. Se no meio, cavalo C6. Ah, tá. Dama G7. Bispo F6. Queen em G3, D6 e pouco claro. É, essa explicação pouco clara é para deixar o Capivara assim, que como? E não dá para saber? Tá confuso? Se tá confuso pro GM, imagina para nós, né? Ai, ai, ai. Vamos lá. Aí a gente entra aqui de novo lá no bispo E2. Aí a linha que foi jogada. Bispo E2, quer dizer, subvariante ainda, né? Bispo E2, dama por D4, cavalite para F6, deixa eu pular essas variantes que a gente já viu, E5, horsezinho para C6, a menina vai para H4, cavalo D5, dama G3 bateu no índio, D6 abrindo a posição, e pouco claro de novo. Mas se joga G6. Faz o roque. Cavalo B6. C4. D6. Torre D1. Cavalo D7. Vai gostar de analisar assim lá na China, hein, mano. E bispo H6. E essa posiçãozinha já deixa uma coisinha, algo melhor para o branco. Essa é a posição. Fácil, né? Você gosta, eu também gosto. Vamos lá, agora voltando para a realidade. Ai, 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 meu Jesus. Aí bispo A5, aí D4. Roque, então, ele diz que se faz o roque aqui agora... Jogou D4. Mas se ele volta e faz o roque, então D6, D4 e bispo B6 e forte. Tigorin e Lasker. São Petersburgo, 1885. Foi a partida 43. Agora voltando para a realidade. E por D4. Rock e D3 é uma jogada duvidosa. Também suficiente D por C3, dama B3 e seguiria outra linha. Aí seguiu. O que o Capivara gosta, né? Pressão lá em cima do Rock.
B dama B3, a daminha defendendo. Aí mandou um E5 aqui pra, se caso, vai que come, né? Come. E não tem ainda, né? Mas espera aí, se o cavalo come, tem aqui. Ou não tem? O que acontece se cavalo tomar? Não fala. Olha que raiva. Ele diz que não toma, não. Deixa eu pensar aqui com meus botões. Ah, não. É burreza minha, né? Se toma, cai F7, né? Não, esquece. Falei besteira. Analisei que nem a bunda. Aí seguiu E5, dama G6. Torre E1. Fortalecendo um peãozinho já forte. Cavalo G7 já pensando numa situação de roque. Bispo A3, né? Opa. Bispo A3, ó. Só nos curvators. Vamos ver como é que joga. B5. Esses lances que aparecem do nada, assim, uns B5, mano, eu também não consigo entender. E é duvidoso. Bom, pelo menos isso, né? Aí dama por B5. Aí torre B8. Dá pra entender que é o cara que é dinâmico, que as peças jogam e tal, né? Mas... aí bispo B6, cavalo de BD2, agora o cavalinho tem, opa, o cavalinho tem casinhas para entrar, né? Bispo B7, cavalo E4, que eu falei, ó, não falei que o cavalinho ia entrar aqui no meio do Paranauê? Agora já tem umas ameaças loucas, né? Tipo, cavalo aqui, toma, usando a cravada aqui, tem umas mardades. Aí o cara foi lá e jogou o pior do bagulho. Nossa, ele jogou dama F5 pra ficar melhor ainda o golpe lá em cima, né? Aí jogou o contrário. Olha como que os caras jogam ao contrário da mente do Capivara, né? O Capivara pensa em D6, o cara fala, não, mano, o Fine é F6. Olha só, que bagulho louco. O cavalo F6, brabo mesmo. Não, não é o Fino. Tem um ponto de interrogação na frente. É um lance super duvidoso. Ai, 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 é um super duvidoso. Os dois pontos de exclamação são para uma das mais belas combinações da história do xadrez. E o ponto de interrogação é pela complicação desnecessária, né? Ele diz que cavalo G3 aqui, voltando o cavalinho para G3, era uma vida mais tranquila. Aí G por F. E por F. E torre G8. Diz que torre G8 ficou bom agora, porque agora tá ameaçando o dama por, tá, os par de bispo aqui, se deixar joga, né? Complicou sem precisar. Aí jogou torre de AD1, deixou o pau torar. Olha só que menino criativo. Deixou o cavalinho ser comido, isso não pode ser. Aí o cara foi lá, mano, eu seria o capivara, mais capivara do mundo, eu tomaria o cavalinho também. Tomou e é ruim. Aí ele diz que quando toma o cavalinho, toma esse. É bem gostoso. Cheque. Quando o cavalinho toma, em E7. Segue. Dama D7. Olha só o lance do maluco, velho. Dama por D7. Rei por D7. Hã? Pulei lance? Oh my gosh. Mentira que eu pulei lance. Ai, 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 ai. Nossa, esse bispo já tava aí faz zero. Deixa eu ver aqui a cagada que eu fiz. Nossa, já tá me dando um arrepio no ventre. Ai, bispo A3, B5. Dama por B5. Onde que eu pulei? Cavalo F6? Mas o que que eu não vi que tava aqui já? Um bispo A3. B5 não tá aqui, pô. Meu Deus, o que que eu pulei, senhor? Torre B8, dama 4, B6. Nossa. O lance não tava em negrito, tá ligado? Então, tipo, eu tinha analisado já e já tinha colocado... eu pintei de lápis o bagulho pra ficar visível lá no Dama F6. Meu Deus, ô, oh, meu Jesus, dai misericórdia. Dama F5. Deixa eu eliminar a partir daqui.
Ok. Aí dama F5. Bispo D3 e dama H5. Aí jogou. Agora cavalo F6. E por F. Toma. E torre G8. Agora tem mais sentido. Aí torre A de AD1. Ok. Dama para F3. É, pode rir aí, né, mano? Eu até pintei, ó. Vou te mostrar aqui pra você não rir, ó. Tá vendo? Olha se você consegue ver, ó. Até pintei o negocinho. Porque ele não tá em negrito como o outro bagulho, ó. Deu pra ver aí? Deixa eu ver se dá pra ver aí, ó. Embaixo do verde aí, ó. Ó. Deixa eu ver se dá pra ver. Aqui, ó. Ó, tá vendo o lapisinho ali? Essa piromba. Lapisinho ali, ó, tá pintadinho de lápis em cima do diagrama. Tá vendo? Pra ainda se dedica pra poder corrigir as coisas do livro. Até pintei, porque eu lembro que eu tive essa dificuldade. Daí eu falei, porra, mano, eu fiquei horas tentando entender a posição, porque não dava certo. Aí eu tinha pintado ela. E aí eu esqueci e passei batido de novo. Capivara até na hora de passar a partida, velho. Pelo amor de Deus. Vontade de morrer, tem hora. Torre G8. Torre de AD1. Dama F3. Aí levou um torresma na boca lá em E7. Cavalo tomou. Aí fez o fino, né? Porra, esse aqui é fino mesmo. Pei. Falou, toma essa, chupa essa uva aí, vacilão. Aí repor. Aí agora o cheque mais forte do xadrez é o cheque duplo. Aí o rei foi pra E8. Quando o king desceu pra E8, levou um bispo D7. Cheque. Rei F8. E tome. Cheque mute. E aí, vale notar que ambas as partidas, o célebre Anderson deu mate com um bispo em E7. Além do seu, ele diz assim, além do seu trabalho letivo, Anderson contribuiu para a revista Shavzutug. Não sei qual que é a piromba dessa pronúncia. Neu Eberfanus Schuss, 1864-1871. Nos 7 anos após 1851, ele jogou apenas 2 partidas sérias e chegou para um match altamente importante contra o Murphy. É, melhor não tivesse chego, né? A qual será descrito posteriormente. Longe da sua melhor forma, apesar disso, depois que Morph partiu, ele restabeleceu sua reputação de melhor jogador do mundo ao vencer um match contra o desafiante seguinte, Ignac Kolosh. Quem é Ignac Kolosh, mano? Em 1861. E depois também o segundo maior torneio internacional de Londres, de 1862, que foi realizado incidentalmente, né, no sistema todos contra todos. Adolf Anderson, né, apesar da óbvia diferença de classe entre os dois jogadores, a seguinte partida ilustra claramente a moda enxadrística na época de Anderson. Mano, tem um monte de partida aqui contra Rosanes. Olha o nome do maluco, Rosanes. Esse aí não deve... Não vou falar nada não, né? Que vai dar merda. Vai dar merda. Rosanes. Deixa eu fazer um note aqui. Rosanes. Rosanes é o nome do cara. Rosanas. Rosanas. Rosanes. Rosanes. Vou chamar de Rosanes. Porra. Deixa eu ver quantos lances foi essa pirombinha aqui. Cara, e é tudo partidinha assim, é tudo miniatura, tá ligado? Só micro partidinha assim, micro pancadinha. Deixa eu passar essa aqui. Deixa eu adicionar. J.Rosanes. Rosanes. E A.Anders. Não. É under 100. 1863. Breslau. Breslau.
foi uma C39. Show de bola. Posição inicial. Criar daqui. Vamos lá. Mais uma partidinha antiga, histórica, famosa, muito importante para o conhecimento dos nossos capivaras amados do futuro. Jogou E4, E5 e o nosso amado e velho gambitão do rei. E por F4. Cavalo por F3. G5, tá certo. H4 e G4. Aí isso aqui, quando eu era moleque, quando eu vi a primeira vez na minha vida essa posição, foi em Curitiba, num torneio lá do Campeonato Paranaense de Menores. E eu falei, caramba, velho, que posição surreal. Olha, eles colocaram os peãozinhos assim. E eu tirava a pira na posição. Era engraçado. Aí, cavalo E5. E cavalo F6 exclamou, né? A partida de Anderson, várias vezes ocorreu um bispo G7. Mas nessa aqui, quando ele jogou o bispoide para C4, deixa eu ver se não estou pulando nada. Não, nada. Bispo C4. O rapazinho exclamou. Jogou D5. Tá aqui, tá jogando direitinho, né? E por D5. E bispoide para D6. Ok. Aí jogou D4. Aí cavalo H5. E aí eu disse que esse lance interroga, esse cheque. Diz que o correto era simplesmente nessa posição fazer um roquítico. Nada mais e nada menos. Mas o capivara é capivara, né? Chequinho é cheque. Cheque é cheque mesmo, né? Cheque. Aí o cara jogou certo ainda. Jogou C6. D por C6. B por C6. Exclamou de novo. Cavalo por C6. Ok. Cavalo por C6, bispo por C6. Meu Deus, se está certo, eu não sei o que é errado. Aí, bispo por A8. Ah, o Anderson tá de preta, né? Por isso, deixa eu virar aqui. Ah, ele era cheio do sacrificiarilho, né? Vamos virar aqui. Ah, tá. Sacrificou aqui. Deixa eu ver como é que essa paranoia seguiu, mano. Bispo por A8. Aí, cavalo G3. Já quer pegar o crédito, né? Quer pegar o crédito de volta. Cavalito em G3 e torre H2. Né? Não pode ser bom, né? Mas acho que era único. Ele diz aqui que Rosanes, que era um jogador de clube pouco conhecido, se agarra ao material sem dar conta, aparentemente, da poderosa compensação pela torre sacrificada. Por outro lado, é difícil dar uma boa sugestão às brancas. Cara, tem que se alimentar, né? Não é sempre que você come uma torre do GM, né? Aí, bispo F5. E, novamente, o nosso, a sugestão de Harvey também era dama E7. Rei E2, cavalo E4. Então, ele diz aqui que, ao invés desse, ele diz, ó, você podia ter tentado, né, mano? Jogar aí um dama E2, tal. Aí, se ele joga Rei F2, aí a gente tinha um horsezinho em E4. É uma ideia boa isso aí. Era jogável. Mas a realidade foi um bispo F5 mesmo. Aí, bispo F5. Uhum. Aí, jogou o bispoide em... Deixa eu só conferir. Bispo D5. Tirou o rei do Bagdá, né? Porque agora vai passar a torresmo. Já que um joga pela matéria e outro pelo espírito, nada mais justo do que ativar todo mundo, né? Aí, cavalo C3. E acéfalo. Cavalo C3. Torresminha entra na coluna atacando, né? Tô colocando a minha gangue em jogo, ó. Todo mundo tá participando. O mínimo é 3, eu já tenho 4. Participando do assalto. Vou ver como que a brincadeira vai se desenvolver aqui. Aí jogou Rei F2. Quando respondeu o Rei F2, a continuação aqui foi dama B6. É, a dama tinha que jogar em algum lugar, né? Nada mais justo do que ameaçando o bispo, não deixando o bispo sair pra ajudar, né?
Também tava pra Messias. Aí jogou o cavalito. Aí, ó. Não aguenta, o capivara não aguenta. Tem que beliscar a dama. Aí agora a damita, ó. Joga na poderosa diagonal, ó. Tá vendo? Os malandros é malandro, né, mano? Jogou um dama ali, mas não era ali, era lá, ó. Malandro é malandro, mané, mané. É, aí, dama 6. Voltou o cavalo, perdeu tempo, né, animal? Deixou o cara melhorar a pecinha. E aí o cara faz o lance especutalindo, né? Um bispo E5 assim, sacrifica aí. E agora a gente tem que pensar. Se tomar, provavelmente deve estar querendo entrar. E aí é um abraço pro gaiteiro, né? Vamos ver como é que o menino respondeu. Jogou o lance mais estranho. O certo era cavalo B5, o cara jogou A4. Ai, cara, hoje tá difícil, hein? A4. Aí jogou... Meu Deus! Jogou dama 1, cara. F1, quer dizer. Sério mesmo? Dama toma. Aí bispo D4. Olha só o que o cara faz. Aí bispo E3, aí já era, né? Torre E3, meu irmão do céu. E os caras chupando os ovos do Carson. Olha o que o cara tá fazendo aí. Aí rei G1. Vamos ver. Nossa. E torre E1, cheque. E mate. Meu God. Eu achando que é cheque, é mate. Eu falei, o rei escapa. Não escapa porra nenhuma. Ataque, não pode ir pro canto, tem o cavalite. Não pode subir com dama, que é cheque, com torre. Minha mãe do céu. Mano, que... Nossa, os velhinhos jogavam bem pra caramba, cara. Ó, então é o seguinte. Hoje a gente vai ficando por aqui. Essa foi a última partidinha, porque na aula que vem a gente começa com o Tio Paul Murphy. E o Tio Paul Murphy eu gosto pra caramba. Tio Paul Murphy era brabo. A lenda americana, norte-americano, Paul Charles, acho que era Paul Charles Murphy, alguma coisa assim. Mas eu, é só Paul Murphy era o suficiente. E aí, topzera. Pessoal, brigadão por quem tem, acompanhou aí a live, estudou, veio analisar. Sexta-feira eu vou ter que pedir desculpas, porque eu não tô no meu máximo da minha força, energia. Eu tô cansado, eu tô desde as 6 da manhã trabalhando. Cheguei agora à noite... Mas compromisso é compromisso. Então o objetivo era trabalhar, começar a fazer as aulas, os treinamentos com vocês agora. Então a gente ia até o fim, tá bom? Eu vou deixando aí um abraço para todo mundo. Que Deus abençoe a noite de vocês. Caso precise de alguma coisa, já sabe. Clica no link do WhatsApp ali, tá ok? Que vai estar o meu WhatsApp e aí a gente vai poder conversar. Não é conta comercial. Eu já disse, eu tenho um pouco de aversão à conta comercial. Acho que conta comercial você não dá atenção devida para a pessoa e eu não gosto de fazer isso, tá? Quiser chamar, trocar uma ideia, perguntar, material, alguma coisa, estamos sempre aí, beleza? Um abração do Manu Chess, fiquem com Deus, um forte abraço e... Tem! Fui, meus lindos. Beijo, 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 beijo.